da grande correria. Os caminhos são estreitos, vou a pé ou na morte. Admirando essa vista, vou descendo a ladeira. Senti a brisa na cara, a sensação de quero inteira. Do lugar, me fascina, me ilumina e também me faz pirar. Me instiga, me enfatiza, tira a mente do lugar. Me fascina, me ilumina e também me faz pirar. De novo na sua telinha, Wesby, Canal 4, mais um Prosa Cultural. E hoje o negócio aqui tá diferente, meu amigo. Olha, a diretora já tá com a panela de macaxeira no fogo. Jéssica Rauta, o Davi Santana diz, prepara a macaxeira que hoje o negócio tá bom. Hoje nós temos uma mistura de rock, com funk, com rap, com maracatu, com baião. É um desmandeiro. Eu, o nome da banda é engraçado demais, né? Você já assistiu o clipe aí, você já viu como é que é. E o nome da banda, a minha banda parece com o nome da banda deles. A minha é o seguinte, passou o São João, acabou-se. A dele é Arcabuço. Eu quero ver essa galera toda, com quem é que eu vou falar. Boa noite, galera. Seja bem-vindo ao Prosa Cultural. Boa noite, Onildo. Quem é tu? Aqui. Quem é tu? Júnior Rugal. Júnior quem? Júnior Rugal. Júnior Rugal. Esse aqui. Simon, grande Simon. E o poeta do violão? Daniel. E o poeta do carrão? Júnior Cabelo. Eu conheço o baterista Cabelo, você vê. E aí, poeta, esse vídeo que a gente acabou de assistir, né? Essa é a banda completa Arcabuz. É né? Isso aí, banda Arcabuz na Arcabuz, área. Né? Agora, e por que esse nome Arcabuz? Vem lá dos canudos. Arcabuz, né? Vem daquela coisa, o bacamarte pequeno, né? É, o bacamarte pequeno. Aquela pistola do século XIV. É. Então, Arcabuz é aquela coisa, é um tiro pra frente no ouvido da galera. É o som, a sonoridade do Arcabuz chegando. Ah, entendi. Entendi. Com essa pegada diferente. Com essa, né? Pegada enérgica. Agora me diz uma coisa. E por que é Arcabuz e como é que é o trabalho do Arcabuz? A mistura, essa funk, rock, né, rap, maracatu, baião. Só falta uma coisa aí, frevo, é bem fácil ter no meio, né? É bem fácil. A verdade é que a gente quer se sentir livre musicalmente. Então, como a gente já vem de uma veia rock and roll, aquela coisa do rock and roll, mas a gente tinha aquela vontade de tocar também a nossa essência, que é o Nordeste, né? A nossa raiz. Então, a gente, vamos misturar tudo e deixar o que rolar virar arcabouço. O que fluir, né? O que tiver chegando, né?
Chegou na veia, bateu na hora, na inspiração. O Gal chega aqui com uma letra legal, uma letra falando aqui do sertão, pá. Aí cheguei com uma guitarra distorcida, já dá uma pegada diferente, uma guitarra com distorção. Aí já com uma bateria mais pegada, mais rock and roll. Sim. E isso vai cada um chega com uma ideia, aí vai fluindo, vai surgindo, acabou. Se chegar o cantador repetista, a comida que mais ele aprecia é pamonha, canjica, milho assado, girimão, fava verde, arroz ligado, feijão novo, batata e melancia. Aí o cavalo já emenda pro rock e acabou e leva pra frente. A gente passava o meio de semana, a gente passava na cidade. Os fins de semana a gente costumava viajar, ir pra roça, ir pra região de Anangé, pra Caatinga, e absorver toda essa cultura também, né? Que vinha, essa cultura nordestina, catingueira pegada, que é uma cultura que, ao contrário do que muita gente pensa, é bastante rica, né? Em sabedoria, em conhecimento, e não em pobreza e miséria. Acho que não tem nada a ver relacionar essas coisas. Então a gente que recebe essa influência do rock and roll, do estrangeiro, aqui no Brasil também. Essa referência urbana misturou um pouco com essa referência ruralista, que é um pouco do que nós somos, na verdade, né? Essa fração, essa criação. Eu estava vendo aqui em off, e neles cantando aqui pra gente, brincando com a Jéssica, com todo mundo aqui, com o Davi Santana, eles cantando esse rock no estilo, cantando gabiraba, entendeu? Cantando essas coisas que o cantador de forró canta, que o repentista canta, no estilão de martelo agalopado em rock, quer dizer, sair daquele estilo que o povo pensa, rock tem que ser aquela coisa do rock pesado, de nem quebrar a guitarra na cabeça do outro, aquela coisa muito metaleira. Não, vou trazer também, misturar com a gerendência, que eu digo que é a mistura de geração com descendência, que é mãe da catilogência e prima da inteligência, né? Então a gerendência do matuto, do catingueiro sertanejo, a moda da gente, né, dentro do rock, né, pai? É isso aí, que a gente vê, no meu caso, assim, a minha infância, eu passava minhas férias sempre lá na Caatinga, na fazenda Olho Velho da Cisterna, do meu avô. Então era ali que eu senti toda aquela essência do Nordeste, do Baião, do Forró, tá convivendo com o povo ali. O linguajar. Aquele linguajar, e a galera chiqueirando a cabra, e eu ia lá junto também para ver como é que é, e correndo atrás. Outro motor de lobo-jegue. É isso, e aí eu falei, vamos lançar uma onda que a gente vai buscar a nossa essência. E jogar junto com o rock and roll e com as coisas que a gente gosta. Que mas olha aí que coisa bonita. O roqueiro de chapéu de couro, né? O símbolo ali do rock, ali aquela caveira ali no chapéu do Lampião. Né, velho? Isso é bom demais. Agora, como é que foi reunir essa galera e todo mundo aceitou esse estilo? Diz, vamos fazer? Né? Como é que foi pra reunir isso aí e formar a banda? Reunir essa galera não foi tão difícil, porque a gente já tinha outros projetos antigos. Sei. Entendeu? O Daniel sempre foi meu parceiro, a gente sempre viajou muito, tocando no litoral aí da Bahia, né, Daniel? Fazendo muito som. Então eu já conhecia Simon também e fui procurar Simon, porque ele já tinha a mesma pegada, aquela ideia. Okay. Já a ideia várias composições, composições dele que já batia com a ideia da Arcabuz, e foi um primeiro a ser convidado, Simon. E aí você pode continuar, Simon? A gente se conheceu assim, pra unir as ideias, já se conhecia desde praticamente garoto, mas aí teve um curso aqui de sonorização aqui na cidade, e aí a gente teve a oportunidade de trocar essas ideias, né? De trocar essas ideias, então foi quando a gente começou a visualizar a formação desse projeto, dessa banda. E foi a partir desse curso, né? desse momento, que a gente, né, explanou aí essas ideias. E aí eu fui para casa de Júnior, mostrei algumas ideias para ele que eu tinha, e algumas ideias no violão, algumas poesias, algumas letras. E aí ele gostou e falou assim, é isso aí que a gente quer fazer e é isso que a gente vai fazer. E a partir daí foi aos pouquinhos reunindo e chamando a galera. O Daniel, que tem tudo a ver, depois chegou o cabelo. Tem o Rodrigo também, que faz parte. Não tá presente aqui, mas faz parte também. E aí começou a surgir essas ideias. E aí a gente partiu já pro estúdio, né, pra começar a arranjar aí o CD. São quantos componentes na banda? Na banda, na verdade, são sete, né, Dan? Sete componentes. Sete componentes. O instrumental todo é o quê, tanto pra ela? Não é porque vocês tocam de tudo. Ó, ao vivo nós temos também um trio de metal. Essa coisa que passou aí no vídeo. Ao vivo nós temos um trio de metal. Você pode também dar uma olhada, você que tá aí assistindo a gente, pode dar uma olhada lá no YouTube. É Banda Arcabuz Menina. É um clipe, né, Menina? É. Que aí já tem já um trio de metal e aí já tem mais outras incrementações. Então, galera, você que quiser conferir o clipe que passou aí no início, né? Faz no YouTube. Se quiser dar mais uma olhadinha também, é só ir dar uma olhadinha no YouTube, Menina. Arcabuz com dois E's no final. Isso aí. Com dois E's? No final, Arcabuz com dois E's no final. Ah, pronto. Pra gente ir certinho. Chegar em casa, eu já vou procurar já pra compartilhar. Eu gosto desse trabalho de vocês.
Vamos dar uma palhinha aí pra gente, numa música que eu tava ouvindo ainda agora, um negócio... Então vamos lá, hein? Fala bem de sertão. Vamos fala... de quê? Vamos de catingueiro? Catingueiro mesmo. Pronto, arrocha o nó. Então vamos lá. Arcabuz aí pra gente. Catingueiro. Catingueiro, vem rachado muito, vou ver se ela tá de rola. Pelo mundão, só achando em bancada, um bote, um bombe, um violão. Catingueiro, pula, já deu cheiro, já deu mal, mas não sei disso. Eu sou louco, uma de cidade, meu irmão, tô aí pelo mundão. Tipo de morte, tipo de morte. Severina, caminhar é minha sina dessa terra, malandra, só rachando em escada. O lombo do jegue galopante. Artista dessa vida, meu destino é tanto mundo, vou cavando meu caminho. E vejo o sol no horizonte, bebo ali naquela fonte, bem na frente, minha mente, meu caminho, sigo em frente, meu combate, eu já tô na pista, porque eu não sinto mais nem pressa. Vejo o sol no horizonte, bebo ali naquela fonte, bem na frente, minha mente, meu caminho, sigo em frente, meu combate, eu já tô nessa todo tempo, que eu não tenho mais nem pressa. Fazer o seguinte, a macaxeira tá cozinhada, ô Davi Santana, meu poeta, olha a cara da cozinheira, a minha produtora, Jéssica Alves. Rapaz, essa mulher preparou a macaxeira. Vamos, tá na hora do café, vamos pro bloco comercial, daqui a pouco eu volto. Um cafezinho, macaxeira, Jéssica Alves.